Voltamos a apresentar Bandeirada. Volta com Bandeirada, segundo bloco. O nosso programa está começando. Nossas redes sociais, você sabe, a gente está no Facebook, a gente está no Twitch, a gente está no Twitter, estamos no Instagram, no YouTube, no Spotify, no Deezer, no Google Podcasts, no Apple Music, temos feed, estamos na Rádio Show de Esportes, estamos na Rádio Esportes Net e estamos desde 2013 trazendo o melhor do esporte ao motor para vocês. Então, pessoal, hashtag programa Bandeirada para deixar os comentários com a gente, porque chegou a hora da Fórmula E. Fórmula E. Tenho a ligeira impressão de que pela primeira vez nós tivemos, primeira vez que a Fórmula E corre no circuito completo de Mônaco, nós tivemos mais ultrapassagens se se somar que todas as corridas de Mônaco da Fórmula 1 juntas. Foi um espetáculo. Foi um espetáculo. Foi um show. Foi esplêndido. Foi poderoso. Enfim, corridaça. E Rodrigo, a gente meio que queimou a língua por causa do pessoal da produção, né? Da Fórmula E. Porque o pessoal falou que a Sandevoe ia ser aberta, mas não. Fizeram a Sandevoe normal. É, a ideia. Com aquela quebradinha antes e deram uma espremida na curva do Porto. É, eu acho que Kennedy do Porto não ficou tão aberta, foi só um pinguelinho. É, a Sandevoe, acho que os caras deixaram meio já pra deixar pra Fórmula 1 boa parte das coisas. Semana que vem, né? Já é daqui a duas semanas, então. Daqui a duas semanas. É semana que vem, não, Rodrigo? Não. Dia 23, não, duas, daqui a duas. E. É, duas. Não. Semana que vem não tem Fórmula 1. E a impressão que eu tive é isso, eles deixaram muita coisa pronta. Único revés dessa prova, na minha opinião, o ponto do modo de ataque. Na minha opinião, tinha que ser ou entre a chicane do Porto e a curva da tabacaria. Não. Ou, minha opinião. Ali no lado de dentro. Não ia mudar muito, mas ok. Ou na Sandevoe. Que tem um pouco mais de espaço. Assim, quando eu pensei que eles fossem fazer esse negócio, eu pensei que eles fossem fazer isso na curva do hotel, na Loves. Eu achei que fosse ali. Na Loves, a Loves, tudo bem, cabe. A Lance cabe fazer isso. Apesar de que assim, ou na Mirabol, tudo bem que são curvas, a curva é muito fechada, não tem muita diferença. Mas, tipo, entre a tabacaria e a. Entre a chicane do Porto, a tabacaria, acho que não ia rolar. Porque, tipo, é uma reta. Não tem muita diferença. Você entra ali já. Só não tem. Porque o lance do modo de ataque é o tempo. Tem que perder um tempo pra isso. Por isso é que acho que o ponto que foi colocado. Sim, é, mas eu achei que fica muito. Fica. Enfim, algo não me caiu bem ali naquela. Eu tô presumindo também. Quem estiver acompanhando o que acompanha a Fórmula E pode até responder, que eu agradeço. O que acontece? Eu acho que ali na curva 4, que é a curva do cassino, você tem uma curva mais ou menos rápida, você tem uma curva de média velocidade, você tem um pouco de espaço pro lado, é uma área ali onde tem mais espaço para você poder fazer o modo ataque, porque Mônaco é isso aqui, né? Mônaco é um ovo. E o que acontece? Você consegue abrir para poder fazer o percurso do modo ataque, tem a perda de tempo, porque o lance do modo ataque é o tempo que você perde para poder executar a manobra, né? Sim, a graça do... Mas eu acho que ficou um pouquinho perigoso ali. É que não tivemos nenhum problema, mas eu acho que é muito perigoso que o piloto volta numa guinada muito forte. É, uma guinada forte, mas tipo... Sabe onde eu pensaria? Qual, Carlos? No fim da Mirabeau, só que aqui é onde todo mundo faz ela fechadinha, lambendo o muro de dentro, fazer o modo ataque lá por fora. Ali, então, o Carlos, ali naquele caso, é o que eu tava falando. Se fosse fazer ou na Mirabeau ou na curva do hotel, que é onde eu pensei que você a perda que você tem, ela não. Ela acaba se perdendo, porque o modo ataque ele acontece. Quando o piloto ativa o modo ataque, ele ganha potência. Então acontece.
Mas assim, o lance do modo ataque é que você perde um tempo pra fazer a manobra pra entrar na área de modo ataque, né? E retomar a corrida. Entendeu? Esse é o outro ponto. Outro lugar que eu pensei se fosse também, fazer, mas... Carlos, se fosse fazer na Mirabô ou na Loves, você ia ter uma... A perda de velocidade não ia ser muita. Não ia compensar, entendeu? Entendi. Outro lugar também, mas aí não teve... iria nessa situação, arrascasse. Eu ia falar arrascasse agora, botar ela bem por mesma fora. Mesma coisa. É. Mesma coisa, arrascasse com olhar que eu pensei. Curva de lenta, curva baixa, curva de baixa velocidade. Três pontos que você. Os três pontos que você tá ali, tipo, a Sandevo talvez. Aí, é, assim, eu penso mais na questão da segurança. Eu tava pensando mais na questão de segurança. É, não tem problema. Mas isso é o seguinte, ouvintes. É o menor dos problemas. A corrida foi espetacular. Sensacional, cara. Foi incrível, com ultrapassagens. Ah, muito uso do modo ataque? Ok. Mas quantas corridas a gente já não viu de Fórmula 1 onde carros mais rápidos atrás não conseguem passar de jeito nenhum? Fórmula E... É David Coulthard. Bernoulli prendendo Coulthard. É. Que, aliás, o Bernoulli devia ter mandado um soco na cara do Ron Dennis e deixar ele com marca até hoje, mas tudo bem. A Fórmula E mostra um caminho de que é sim possível ultrapassar em Mônaco. Eu só acho que os pilotos exageraram muito no gasto da bateria no final, né? Foi todo mundo se empolgar no final e muita gente teve que segurar o ritmo nas últimas curvas. Inclusive o próprio Mitch Evans, que perdeu a segunda posição na linha de chegada para o Robin Fries. O que fez o Robin Fries assumir a liderança do campeonato. Não, agora, o Félix da Costa mostrou um negócio que ninguém imaginava, né? Que é possível você passar do jeito que ele passou na curva do Porto, né? Me aguarde no 10. Só uma coisa, rapidinha. Mansell Prost em 91 não foi também por fora o Mansell em Mônaco? Boa pergunta, não faço ideia. Eu acho que Mansell Prost 91 Mônaco, onde o Mansell assumiu o P2 com os primeiros pontos da Williams, pra ele, foi por fora também. Mas não naquela insanidade. Não, o que o Félix da Costa fez foi incrível. Mas tivemos muito mais disputas, muito mais ultrapassagens, muita gente jogando por fora na Sandevo e deixando pra frear bem perto mesmo. Segurando, pilotos disputando na Lance, até um susto no acidente do Alexander Sims. Porque o carro do Pascal Wehrlein passou por cima dele. Passou por fora mesmo, tô vendo aqui o vídeo, passou por fora. E, enfim. Ah, tá. A memória ainda não falha. Ainda não falha, ainda tá bem. Vitória de Antônio Félix da Costa, primeira vitória dele no ano, né? Ou a segunda? Não, acho que foi a primeira. O campeão voltou? No ano. Primeira. Primeira dele, tá aí só em. Primeira vitória do português. Tivemos o Robin Fries em segundo, Mitch Evans em terceiro. Bom, os brasileiros mal pra caramba. A Audi. Aquela cena do René Haas parado na subida da Ostend, melancolicamente, depois de tomar um totó do Nick Cassidy e bater na Sandevo. Melancólico. Uma montadora como a Audi, que já tem título, que foi o estopim de todo o início dessa categoria. Ela não pode se conformar de terminar desse jeito só passagem na categoria. Vergonhoso. Triste, né? E o de graça, mandando mal, treinando mal pra caramba e não consegue recuperar o suficiente nas provas. Pelo menos, né? Oi? Salvou um pontinho, né? Não. Sim, terminou em décimo. Não foi décimo primeiro, não? Décimo. Então alguém foi punido. Porque a classificação final mostrou ele em... A classificação final mostrava ele em 11º. Ah, não. O Lotter. Não. Alguém foi punido. O Lotter foi punido porque ele... Ele leva 5 segundos porque ele, por causa de um acidente que ele causou. Então foi isso. Então ele tomou 5 segundos e aí o de graça terminou em... Em décimo, então. Décimo. Bom, só não sei agora se o de graça tá com 13. Justamente com o de graça. Justamente com o de graça, cara. Colisão com o carro 11 na curva 18. E é
Ali é a saída da entrada da reta dos boxes, reta curva. É. A Nogues. Foi na... Cadê a... Não tem a volta. Meu, mas que prova, que corrida. E aí também a Mercedes, né? Gente, foi o vexame do fim de semana, né? Nenhum dos carros da Mercedes apareceu. Aliás, apareceu o Nick DeVries parado na reta que leva pra tabacaria. Triste, hein? Carro parado, sem conseguir se mexer. E... O campeonato vira de novo a favor da... Só que não virou nem a favor da Jaguar. O Fridays assume a liderança do campeonato com 62 pontos. O De Vries está com 57 e o Evans 54. Eric. Oi. Pega rapidinho aí, só me fala. O segundo colocado ganha 18 e o terceiro 15, não é isso? Deixa eu verificar aqui, mas... É. O 18... O... É, 27. É a mesma pontuação da Fórmula 1. Sim. É pontuação para. Então é isso mesmo. Ô, Carlos. Pode falar, sou ouvido. Se a bateria do Mitch Evans não tivesse acabado e ele tivesse que segurar o máximo nas últimas curvas, você sabe o que aconteceria, né? Sim, ele ia fazer claro. Mais. Oi? Fala, Eric. Ele ia fazer 3 pontos a mais, não? Ok, sim. E isso levaria a quê? 3 pontos a mais. Nossa, velho. Draw. Sim. Não, ia continuar em terceiro. Não. Não. E iríamos ter um triplo empate na liderança. A ultrapassagem no finzinho. A ultrapassagem no finzinho do Fringes permitiu a ele assumir a liderança. Iam ficar os 3 com 57 pontos. Ia ser mais êxtase, hein? E, ó, entendi. Agora que eu... Esse carro da Virgin é um carro bom. Estão deixando fraco. E aí, no caso, só que no caso ia ficar o De Vries em primeiro. Não, e por critério de desempate, mas os três com 57. Só pra situar, ia ficar o De Vries em primeiro, o Prince em segundo. Não. O Evans em segundo e o Fridays em terceiro. Não, o Prince em segundo, porque o Prince tem um segundo lugar a mais. Ele tem um segundo lugar no mesmo que fosse segundo, terceiro, ele tem um segundo de GDA. Ah, é verdade. E o Mitch Evans tinha dois terceiros. O que aí só... ia ficar De Vries, Prince e Evans nesta ordem. O que só mostra que o campeonato está muito equilibrado. Qualquer detalhe vai ser cruel. A partir, né, Carlos Martins, das próximas provas vão ser todas rodadas duplas. A próxima em Puebla. Uhum. Sim. Ah, o pessoal. Vamos ver qual vai ser o desempenho deles em Puebla, né? A pista é bem legalzinha, viu? A pista é bacana, não tá definido ainda exatamente qual vai ser o traçado, porque Puebla tem. É um oval que tem muitas variações de circuito. Mas a possibilidade é de que use o traçado que a NASCAR México usa. É uma possibilidade. Sim. Mas não sabemos ainda. O fato é que vai ser em Puebla, porque, como a gente já disse, Emanuel Rodrigues está funcionando como centro de vacinação e hospital de campanha. Então, nada mais justo que continue assim. Girando a chave, povo. Bora. É aquele momento que a gente fica até com medo de pôr a trilha. Porque foi uma corridaça. Foi bacana. Pra caramba, a etapa da NASCAR. Darlington. Vários carros clássicos, pinturas clássicas, muita disputa, muita ultrapassagem. Só que mais um... É difícil a gente ver isso na NASCAR, mas... muita gente acha sem graça, Carlos. Eu não acho, eu acho que a justiça foi feita. Ninguém merecia vencer mais do que Martin Truex Jr. Sim, ele comeu o prato frio e foi embora. Ele triturou a concorrência. O único cara que viu
ele na frente foi o cara que deu a bandeira verde, que deu a bandeira de fim de segmento, a bandeirada final. Fora isso, todo mundo, tipo, cadê o Martin? Só vendo a traseira dele. O diretor de prova, porque... É, pra não dizer que não, o Keselowski que largou na pole, né? E depois disso sumiu, né? Porque a corrida do Keselowski, coitado, teve um azar do cão cheio de problema mecânico. Sim. Kevin Harvick também perdeu desempenho de forma inexplicável. O que acontece com a Stuart Haas, hein? A Stuart Haas consiste em Kevin Harvick. Chase Briscoe teve seu brilhareco nessa prova, acho que devido à pintura que ele deve ter pegou um pouco de AJ Foyt ali por osmose. Mas Ari Calmirola rodou sozinho. Cole Custer foi jogado pra fora. 10 voltas, coitado. O Custer, coitado, ainda pelo menos tem a desculpa que foi jogado pelo Antônio Alfredo. Mas é. O Almirola pateticamente rodou sozinho e tchum, afundou o carro no... Afundou o carro no softwall. Isso mal começou da prova. Acho que era a segunda ou terceira volta. Foi logo no começo, acho que foi quarta volta, se não me falha a memória. É. Se não me falha a memória. Kurt Busch, então, vixe. Também. Mas impressionante. Modo Fausto Silva. Mas impressionante a queda de rendimento que teve o Kevin Harvick, que estava disputando primeiras posições, sumiu da prova, da metade do segundo desempenho para trás. Fala, Eric. Foi na quinta volta. Quinta? O acidente do. Do Almirola? Ok, Almirola. Quinta volta. Mas também não vai mudar em nada, ele é ruim do mesmo jeito. A única coisa que de boa que ele tem é o patrocínio, né? Porcos e tiras de porco. É. Exato, pelos poderes do bacon. É, mas não tá adiantando muito o poder do bacon, não, né? É. O baconzito não tá dando muito certo, não, ali, viu? É. Tá falhando. Eu ia fazer a continuação dele ficar quieto. É... Um que teve um desempenho legalzinho, o de Benedetto. Caio Larson foi o que mais se aproximou do Truex Jr., até ameaçou no final. Truex Jr. que teve seríssimos problemas para passar retardatário no primeiro segmento e quase perde a prova pro Denny Hamlin, né, a primeira parte. Aí depois disso conseguiu negociar muito bem. Inclusive ele ganhou a disputa com o Caio Larson nas ultrapassagens sobre retardatário, que aí foi o Caio Larson quem se complicou bastante, né? Cara, sabe o que foi legal em certa parte da prova? Caio Larson e Tyler Reddick andando um atrás do outro ao melhor modo, lambendo o muro. São os dois especialistas, na verdade, nesse tipo, sim, de pilotagem. Os dois juntos, eu olhei assim, olhava assim, cara, parecia momento dias de trovão. Outro que teve desempenho muito bom em certa parte da prova foi o Bubba Wallace. Eu acho que ele só teve aquela falha, um pouco de erro de estratégia, cara, pra terminar lá atrás. Mas ele andou bem até. E legal a pintura homenageando o Wendell Scott. Homenagens as mais variadas. Ai, que sono. E a corrida foi legal, Kubik, viu? Né, que a do Kubik foi três carros: o Chase, o LaJoy e, cara, o Alfredo. O Chase Elliott não tem graça, que é o mesmo patrocínio. Foi daí, foram usar, foi rapidinho. Mas legal o do LaJoy. O LaJoy foi uma lembrança bacana. Todos são, né? Isso aqui é mais nostálgico. Antes da prova, ele usou o macacão original, que era do Kubik. Sim, o macacão original. Foi espetacular. Sim. Igualzinho. E coube? Coube. Milagrosamente coube. O Kubik não era nenhum fakir, não. É. Se fosse o Alan Kubik, não caberia, né? Mas no LaJoy coube. Boa, com certeza. E aí foi isso, ouvintes. Aconteceu que no final o Martin Truex Jr. simplesmente se impôs. Quantas voltas que ele liderou? 240 e lá vai cacetada. 48. De 293. Aí. Você tem o que dizer de um desempenho desse?
mais que merecido, terceira vitória dele no ano, por isso que eu brinquei na escalada que eu disse que o Michael McDowell gostou disso, porque ainda continuam passando pilotos para as oitavas de final por pontos. E como ele tem uma vitória, ele continua passando. Por enquanto. É, a gente podia ter mais um garantido nas oitavas, né? Se caso ou Kyle Larson ou Kyle Busch. Aliás, Kyle Busch também tinha tudo para ter uma corrida ruim, né? Chegou a tocar muro, chegou a... Recuperou bem. Oi? Quando eu vi, recuperou bem. Inclusive, quando eu... Aí eu vou ter que falar um negócio aqui. Quando eu vi ele forrando no muro, eu cheguei... Eu já imaginei o pessoal lá do... Os haters. Não que eu defendo. Mas... eu que sempre tem, que o pessoal que tá aqui tá apoiando. Sempre tem o pessoal lá da transmissão oficial que fica mandando hashtag, mandando tweet lá pra eles e bota 18 no muro, 18 no muro, 18 no muro. Quando botaram 18, quando 18 foi pro muro, o pessoal deve ter comemorado, né? Aí tem o terceiro. E aí? 18 no pódio. É, não tem pódio na NASCAR, eu sei. Mas foi um desempenho muito bom também dele. O Carlos tava falando do Di Benedetto. O Di Benedetto fez uma prova legal, mas, meu, pra mim, de todos, assim, até por equipamento, o destaque foi o Tyler Reddick. Sempre. Sim. Sempre entre as cabeças, Carlos. Sim, o Reddick sempre é uma pista que ele entende. E eu acho que ele deve jogar em casa, tentar algum simulador, se espelhando muito no Larson. Que o jeito dele com o Larson de andar, que é lambendo o muro, tá igual. Eric, oi. Você e não tá é de hoje que ele anda bem. Não, o Reddick deu jeito nesse carro 8. Porque o Daniel Henrique, quando correu em 2019, foi uma tristeza. É, tá com a classificação aí? Claro. Classificação, né? Então daqui a pouco eu te chamo. Pera aí, deixa eu passar só os resultados da Xfinity, onde nós tivemos vitória de Justin Allgaier, com o Josh Berry e Brandon Jones completando o top 3. Na Truck Series, Sheldon Creed venceu, com Ben Rhodes em segundo, Carson Hocevar em terceiro. Corridaça também da Truck, decidida no fim, decidida nos detalhes, foi espetacular. E o Sheldon Creed deu uma relargada estupenda. E, cara, você dizendo Carson Hocevar terminando em P3? Cara, foi incrível. Que underdog. Foi incrível, foi incrível. Eu gosto disso. Prova muito acidentada, as duas meninas, a Jennifer tem quase a minha idade, mas as duas mulheres terminaram a prova, a Hayley Deegan em 20º, foi tocada certo momento da prova, teve que vários problemas estruturais no seu carro, mas terminou a corrida em 20º, e a Jennifer Jo Cobb terminou na 24ª posição. Eric, só uma coisinha rapidinho. Fala, Carlos, peraí, fala, Carlos. Tá, perdão. A Jo Cobb tem quase a sua idade? Sim. Não, senhor. Tá, não, ela não é novinha, não. Peraí. Mas ela não é novinha, não. 47. Ela já tem quase 50. Ah, bom, tá. Eu confundi 47 e achava que era um pouco menos. Não, 4.7. É, isso aí. É, isso aí. Nossa, 47. E corre, viu? Tá lá... Tá ganhando o seu dinheiro com as corridas. Tem a instituição que ela ajuda. Tá de parabéns. É, não tem que correr. Fica quieto quem fala uma bosta dessas. Eric. Vamos lá então. Os 16 estão passando para as oitavas de final por enquanto. Sim, mas. Ah, não, oitavas de final. Vou falar. Vem me calar. antes de prosseguirmos, Rodrigo. O Alan Kui, que ele foi homenageado 3 vezes nessa corrida. Sim, o Carlos falou. Hã? O Carlos comentou, foi no carro do Chase Elliott, do Corey LaJoy, e o terceiro é o Alfredo. Terceiro eu tô vendo aqui. Pô, do Alfredo. Alfredo. Antônio Alfredo, sim. Saudoso Alan Kui. Né? Vai, Eric. Vamos lá, então. Os 16 estão entrando por enquanto. Tem 3 vitórias, o único que tem mais de uma. Aí você vem nesta ordem: William Byron dialogando, Ryan Bender, Larson, Brad Keselowski, Kyle Busch, Christopher Bell, Alex Bowman e Michael McDowell, todos eles com 1 vitória por enquanto. E aí vem Danny Hamlin liderando a temporada regular com 529 pontos, sem vencer por enquanto. Kevin Harvick, 385, 100 vitórias.
Chase Elliott, 3.82, sem vitórias também. Austin Dillon, 3.16. Chris Buescher, 2.87. E Tyler Reddick, 2.68. O Matt Benedetto também tem 2.68, mas tá, já está abaixo da linha de corte. Sim, pelos critérios de desempate, ele fica abaixo, porque o Reddick conseguiu resultado melhor que ele. Aquela prova que o de Benedetto estava lutando pela vitória, se ele tivesse terminado no top 3, ele estava à frente. Agora, agora tem que, agora esse povo que tá com zero vitória tem que ficar de olho, porque os caras estão assim, estão numa bolha muito, muito tensa, porque olha, sim, só você, olha que bizarro. O Hamlin não teve vencido ainda. O Harvick não teve vencido ainda. O Chase Elliott, o atual campeão, não venceu nenhuma ainda. Desses 16. Fora outros, o Kurt Busch. Kurt Busch, o Rochas tem. O Rochas tem, mas também não venceu. É da Ganassi, queira ou não queira. Vai ser uma disputa boa. Kurt Busch já deu sua reclamação na equipe, assim, amiguinhos. A gente não tá se encontrando. E aí? E olha que Kurt Busch, que é um cara meio estourado, falando de forma polida, me surpreendeu, viu? É, espero que ele seja mais polido também na pista também. A próxima em Dover, com a Cup e com a Xfinity, no próximo fim de semana, 15 e 16 de maio. E, bom, lá é uma pista que favorece muito a Hendrick, vamos ver o que vai acontecer. Vamos então, vamos? Hendrick dizia Jimmy Johnson, né? Jimmy Johnson Audi. Não, hein? É, Jimmy Johnson barra Chad Knauss. Como o Chad Knauss manda na equipe agora, um dos cabeças da equipe, a gente pode esperar um bom desempenho dos quatro carros, né, o Carlos? E de repente o Chase Elliott conseguir a vitória que tá faltando para ele. Sim, Chase anda bem ali. Pode ser que seja o 11º vencedor. Vamos aguardar. A pista é boa. Isso é o mais legal da Milha Monstro. Vamos para o intervalo então, pessoal. Bora. Vamos encerrando o segundo bloco. A gente vai para uma pausa e daqui a pouquinho a gente está de volta.